Gamatina! Cadê? Olha isso! Tem um tubarão na nossa piscina! Cadê o meu tubarãozinho que tava aqui? Gamatina, tubarão na piscina! Então vai lá com eles! Eu não vou não! Tá maluca? Ai, tem tubarão na nossa... Ai, sai, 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 sai! Escuta, cadê o ferozinho que tava aí? O ferozinho? É o escaminha o teu, o meu é o ferozinho. E o escaminha? Cadê eles dois? Posso saber? Eu não sei, Gamatina. Olha... Se o pessoal Tá aqui, ó. Vem pegar aqui, ó. Na onde? Aqui, ó. Não, ele não vai cair no chão. Certeza. Tá sim, Gamatina. Não tá. Será? Aham. Eu acho que não, Vidote. Acho que ele não vai estar, não. Oi, gente. O que vocês estão fazendo? Não. Ah, eu tô querendo dar um negócio pra Gamatina. Ai, que é isso? Eu já sabia disso, hein. Ai, gente, que é isso? Socorro, tô queimado. Lava, vai morrer queimada. Socorro, gente, olha isso. Mas eu não tô queimando. Ué? Essa daqui é uma lava fake, Gamatina. Lava fake. Ah, tipo uma piscina de água quente. É, quase isso. Uma piscina de água queimando, na verdade, eu acho. Ufa, que delícia. Ah, mas não precisa jogar água na cara. Só assim. Ai, quase que eu caí aqui dentro de novo. Mas como vocês fizeram isso? Assim, ó, com essa terra aqui. Com a mão. Ai. Olha a Gamatina. Deixa eu tirar essa terra daqui. Ai, Gamati. Ai, caí também. É difícil, cai muito fácil. Mas olha, pessoal de casa, se vocês gostaram dessa trollagem que o Vidote fez comigo me jogando na lava falsa, então já aproveita pra deixar o like nesse vídeo, né, Vidote? Isso mesmo, Gamatina. Se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e mandar o canal pra todos os seus amiguinhos. Só que vocês vão ter que fazer tudo isso em apenas 3 segundos, porque isso é um desafio! Isso mesmo, galerinha. O desafio é deixar o like, se inscrever, ativar o sininho de notificação e mandar pra todos os seus amigos em 3 segundos. Será que vocês conseguem? Eu não consigo. Eu também não, mas eu vou tentar de novo lá no vídeo do Vidote e o Vidote vai tentar no meu. Isso e aí, se a gente conseguir, a gente vai comentar hashtag conseguir. Eu vou contar até 3 segundos e se vocês conseguirem, vocês também comentam, hein? Vai, Vidote! 1, 2, 3! Conseguiu, galerinha? Se conseguiu, comentar hashtag conseguir pra gente saber quem de vocês aí é o Flash do YouTube! E se vocês quiserem passar lá no nosso Instagram, né, Vidote? É, o meu Instagram é @vidote11. E o meu é @gamatina com 2 As no final. Então segue a gente lá pra vocês receberem conteúdos exclusivos, pessoal. A gente posta stories, foto, responde perguntas pra vocês e muito mais, tá bom? Então segue lá. Isso aí. Ah, de novo não. Ah, não, Gamatina, de novo. Ô, Bryce. Sai daqui. Fala. Você poderia me dar maçã, peixe e cana? Caraca, mas você quer fazer a feira? É, porque eu quero testar o que esse tubarão gosta de comer, que eu quero domar ele. Ai, Vidote. Ah, agora eu entendi, agora eu saquei, agora tudo faz sentido. Eles gostam de comer maçã, eu aposto. O que, que você acha? Você quer eu peixe? Acho que é peixe. E você, Bryce, você acha que é o quê? Eu acho que é peixe. Terra não, Bryce. Então tá bom, então a gente tem 2 votos pra joga peixe. Aí. Pedra não, é pão e peixe. Ah, eu tô tentando pegar, só que tá errado. Tá, agora eu consegui pegar, pronto. Olha, eu não, voto... Não, certo, dá o peixe logo, olha cara. Nossa, que peixinho fofo! Ele tá vivo, Bryce, para de ser louco! Joga ele na água, gente! É verdade, bota na água. Ai, ai, ai. Tadinho do peixinho. Ixi, eles estão nadando aqui no chão, ó. Pera, vou jogar ele lá. Aí, consegui colocar na água. Cadê, vamos ver? Vai morrer, ah, que aqui. Lindo, gente! Ô, Bryce, dá peixe morto já pra nós. Procura! Tá, tamo aqui, vem cá, ó. O que, que você pediu? Cana, peixe, maçã e peixe. Aí. Dá um pouquinho. Ah! Deixa eu lá testar. Dá um pouquinho, meu. Não come maçã, Gamatina. Não, como assim? Viu? É um tubarão, gente. Ele é vegetariano. Às vezes ele é vegano. Não come peixe também, não. Ele come sim. Me dá maçã aí, Vidote. Ele não come nada! Me dá maçã aí. Na real, ele come peixe. Ele fala na minha mente. Tô. Tá. Cadê você? Tô aqui. Aqui, ó. Quer ver? Ele vai comer tudo que eu dar pra ele. Daí, Bryce. Aí. Pronto, quer ver, gente? É assim que se faz, ó. Toma, tubarãozinho lindo de mamãe. Coisinha fofinha. Não come, não, meu Deus. Ó, Gamatina, você falando assim com ele, imagina se ele te dá uma bocada. Ah, eles são bonzinhos, gente. Ai, sabe o que eu acho? Eles têm que ser bebês pra eles comerem.
Será? É, quando eles são adultos, eles só comem a gente. Deixa eu sair daqui da piscina. Agora eu vou dar comida pro meu pandinha. Sério? Será que ele come peixe? Não gostei dessa ideia dele comer a gente não, Gamatina. Caraca, gente, o panda come peixe. Ele come? Olha que ele come sem parar. O panda vai ficar gordinho, hein? Olha, gente, ele comeu. Olha a cara dele. Um peck de peixe. Ah, o meu também, ele tá comendo um peck de peixe aqui também. Vamos ver se ele come maçã. Maçã ele não gosta. E pão ele come? Mas de peixe, olha isso. Olha só os dentinhos dele, tá triturando tudo os peixes. Olha isso. Caraca. Tá, pessoal, eu não sei se vocês vão ficar aqui, mas eu não vou. Eu vou usar a primeira vez a sala de controles. Ah, sério, Midoshi? Pra onde você vai? Eu vou pra um lugar bem legal. Ai. Olha, então, foi muito bom te ver hoje e que a gente se encontre já já, porque eu também vou pra um lugar hoje. Eu também vou, Gamatina. Tchau. Tchau, eu senhor. Vou pra um lugar bem legal, pessoal. Olha só onde eu tô. Eu estou no avião em uma altura muito alta. Isso mesmo, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha só. Nossa, Midote, que lugar alto, cara. Anja? Tudo bem? O que você tá fazendo aqui? Olá! Ai, gente, veio... Tudo bem? Veio te fazer o quê? Te dá asas, porque... Será que eu morri, gente? Tem anjo do meu lado? Não, menino, cala a boca, ela escuta. A gente veio te salvar. Por que me salvar? Eu tô bem. Você vai aqui, também, mas... Tem piloto aqui. Se você não fizer ajuda, você vai morrer rapidinho. Vem comigo. Ô, piloto, tá tudo bem? Não, cara, não tá tudo bem, não. O motor do avião está pegando fogo. A gente vai cair. Quê? Me segue, olha aqui. Eu tô tendo miragens mesmo, eu não acho. Não é miragem, olha, tá tudo acontecendo muito rápido. A gente veio aqui te salvar. Olha. Tá pegando fogo. Você não devia ter vindo pra cá hoje. Coitada da minha amiga, ainda bem que ela tem asas de boa. Já veio me salvar, choquei ela do avião, galera. Agora você vai ficar no avião também. Não, olha, mas é sério. Olha isso. Tá pegando fogo de verdade, gente. Essa asa aqui. Como vocês vão me salvar, sendo que não tem paraquedas esse avião? É, você que se salve aí, tchau. Por favor, me ajuda, desculpa. Pega essa asa que voe como um pássaro. Mas olha. Mas eu não sei voar. Você vai ter que pular bem rápido desse avião, porque ele tá prestes a explodir. Vem comigo, vem do meu ladinho, vem cá. Tá bom, vai. 3, 2, 1 e pula. Ai, eu tô com medo, por favor. Vem. Você tá fazendo isso, menino metrô? Eu tô com medo. Não parece musculoso desse jeito? É verdade, calma aí que a gente vai te ajudar. Eu tô com medo, gente, eu não quero pular. Não, eu não quero pular, não. Olha o jeito que o avião tava, gente, tava pegando fogo mesmo. Amiga, agora é a nossa hora de agir. Beleza. Uhul, tamo chegando, bonitão. Meu Deus do céu, olha só. Vocês estão chegando pra fazer o quê? O que vocês estão vendo? Sara, quem são os passarinhos? Sara, quem são suas pombas? Chegando perto. Para de me... Ah, elas me salvaram, mas estão me enchendo de beijo, galera. Eu amo recompensa. É, recompensa nada. Sai daqui, seus pomba. Recompensa aqui embaixo. Pode vir aqui na casa e pagar. Ai, pagar o quê? Ai, que fica parado no chão. Fica aí no chão. Vem cá. Volta aqui. Ai, já sei. Pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou ter que voltar lá no avião rápido, já que eu pulei. Clicar no botão pra tentar voltar. Vamos ver se tá funcionando mesmo, que o avião esteja caído. Amiga, vamos ter que tirar essa TV. Não! Elas estão mexendo de beijo, galera. O que, que eu vou fazer? Ai, não. Ai, desce aqui, pronto. Amiga, tive uma ideia. Pronto, pode ver. Ai, ele tá aqui pousando. Ai, não. Ai. Uhul. Chega, né, gente? Chega, né? Pra quem nunca voou, ele tá voando bem rapidinho, né? É. Só pra fugir da gente que salvou sua vida. Vem pra cá. É, tá tudo bem. Eu deixo agradecer, mas chega, né, pessoal? Ai, olha, porque você é tão bonito. E você gostou da asa que a gente deu pra você? Claro, eu adorei a asa. Se não fosse isso, eu tava morto agora, né? Então,
por isso que a gente tá te beijando, porque a gente conseguiu salvar você. Você é nosso protegido lindo. Tá bom, galerinha de casa. Se vocês gostaram do vídeo, eu peço pra vocês deixar o like aí no vídeo, se inscrever no canal, ativar a notificação, manda o canal pra todos os seus amigos pra junto a gente chegar na marca dos 2 milhões. E não se esqueça de se inscrever no canal da Turma do Vidote. Até o próximo vídeo. Falou e tchau!